Mas eu... O povo gosta do senhor. O povo gosta de gente palhaça. Que fica contando as histórias. Aí nós temos que passar debaixo aqui, né, do fio. Não, ali tem. Ah, lá tem... Tem tronqueirinha lá. Os carros já tá tudo ali, hein. Bom dia, seu Geraldo. Bom dia. O senhor falou pra chegar às 9, mas a gente caiu da cama. O senhor já tá limpando aqui, hein? Tô dando uma limpada aqui que tá... Tava feio. Chico. Já botei o vídeo de ontem já. Pois? Já. Ah. O povo já vai falar hoje, você vai ver. Como aí, como que eu acho bonito esse tacho aqui, viu? É. Muito lindo. O outro tá limpando? Cadê? O outro tá. Olha lá, no chão. Ah, tá lá no chão. Quase nem lavou ele ontem. Ah, já lavou, é mesmo, tá limpo. Como que vocês lavam, ô seu Geraldo? Vocês lavam com sal e limão ou não? É. Cinza, limão. Cinza, limão. E sal. E sal. O Geraldo, o cara pôs aqui. As coisas. Acho que pode tirar o preço, né, Carl? Eu sou eu quase que dei pro seu tio ontem com o preço. Eu sou ruim de lembrar de tirar o preço das coisas. Tinha as vacas, tinha que buscar lá em cima. Nunca mais eu busquei minhas vacas lá em cima, em Cruz Velha. As vacas de manhã descia tudo sozinha. A Helene falou pra você, né, Chico? Um negócio legal, rapaz. Aí ele gritava. Ah! Ué? Os boi. Olha lá, olha lá, olha lá. Descendo lá. Os boi tá vindo. Ah! Ah! Vamos! Ué, eu pensei que vocês estavam fazendo rapadura? Não, não tomei a cana, Chico. A cana mais sozinha? Não, nem tomei nem bem. Só vendo mais, né? Você tem eu tô vendo vocês conversando aqui fora. Não, não, senão se eu chegar pra. Se eu não ia filmar, se eu não ia filmar não. Bueno. Então, daí nós temos que chegar. Ah, tá esperando o resto? É o resto. Ah. É, quando filmar, quando você chegar, ué. Olha, Deus, isso daqui é muito baixinho, vai, muito pequenininho, muito baixinho. O chuminé aqui. Ah, é? É, faz muito fumaça, mas... Mas o fogão é alto, né? Não, mas é mais baixo de caminho. É, essa aqui mas... tinha fundado na terra lá pra puxar fogo. Ah, ela não tá. Puxa fogo. Não puxa? Não põe aqui, naquela põe com chores de fumaça aqui. Essa aqui não... Engraçado, hein? Cara, a minha, trabalhar não tem fumaça, hein? Não. E aqui o senhor vai mesmo de fumação. É verdade. Porque é muito baixinho aqui embaixo, não puxa fogo. Já começou a fumaça, Chico. Já começou, tô vendo. É, fumaça é calga a gente. Calga mesmo. Calga a vista. A gente não fuma, mas sente ruim com ela, né? É, a vista que é água, porque quando fumar não tem bom mesmo agora, se puxa. Primeiro que amanhã era aberto aqui, né? Era tudo aberto, e fechou o ganho muro. Mas é um companheirão, né? É, conversa não falta aí. Não dói eu mesmo, vai conversar. Uma matraca. Uma matraca? Não, mas aí foi na casa da minha prima, tava pôr um interesse na casa dela. O rapaz falou pra nós assim, você passei pra matraca pra conversar? A prima minha, o rapaz falou, né? Aí comer demais. Eu com ela. Você não corra, rapaz. Deus, né? Não, mas problema, aqui tira na espuma. Tira na espumadeira. Que nem eu mesmo. Rapaz, eu de primeira, eu não sabe, só bebia garapa. Tu não sabe? Mas a garapa é de mim, né, mãe? Louca. Meia garapa semana inteira. Meu tio fazia rapadura. Ô, oh, Zé, vamos com o senhor, Zé. Sabe como é que nós temos rapadura? Ah. Você bebe garapa, rapa e puxa, viu?
É, do São Francisco. Como é que é? É, você bebe garrafa, rapa e puxa. É, aí você vai para uma pessoa estranha e pensa que é verdadeiro. É. Sabe o que é a puxa, né? O que, que é? A puxa. Ué, da rapadura? Bebe lá, né? A puxa continua aqui, né? É rapa, né? Ah, a puxa, tá, né? Depois você rapa o camelão e puxa, né? Ah, é, entendi. É. E falar para a pessoa, você mandou outro fazer para Durk, né? É. Como você vai ser pegar para rápido e puxa, né? Para fazer o que eu estou mandando embora, né? Tá. Não, mas rapa, rapa e puxa o carro. E não, rapa é... Não, você... Rapa. Conheceu o processo. Sabe que é rapa, né? Você rapa com o melão, ué. É, puxa, puxa, puxa. Que é a puxa que faz, né? Da... É, aqui eu faço que é... Do ponto. Do ponto, é. É, isso é... Isso mais é verdade, né? Tá certo. Você entendeu, né? Eu entendi, é. Então, aí... A ver, eu falo pra pessoa que nunca vi, já falo que tô... Que tô tá mandando embora. Mandando embora, não. Cara, daí, que fala, falando... Já sei o Custo Dama. Explicar, né? Tem que explicar. É, explicar que é assim. O cara conheceu o Custo Dama? Custo Dama... Não. Aí não tinha o terreno ali do Cafundó ali, né? Sei que era. Ah, não conheci, não. Não. Bom dia, bom dia. Bom dia. Quem que vai carrear dos dois aí? Cavalo. Então tá bom. Eu falei pra eles pegar o chapéu. Ele falou, não vou pegar. Você veio de chapéu hoje, né? É do Fernando. Ah, do Fernando? É do Fernando. O chapéu meu tá. Não tem. O chapéu meu é do Baiá. É ruim, né? Chapéu, o boné é mais. É prático, né? O boné é galopeado, o cavalo é mais ruim. É? O chapéu voa mais fácil. O chapéu voa mais fácil, meio que a galopeira louco. Só sabe o negócio subindo no guarda, assim. O chapéu. O arrão desembuiando, então, viu? Cadê o Zé? Vai ficar um dos moleques pra ajudar o Carlinho aí. O Zé, nem vão ocupar ele. Vai precisar carrear, né? É. Já vai subir? Vamos. O Né subiu por lá? Sabe o que o Né falou com a Irineia? Eles achavam que só ia subir depois do almoço. Não. Não? Ele tá ali, o tio Né tá aqui, ó. Ele já chegou? Já chegou. Não, ele come um pão ali. Não, então, ele tava falando. Ô Zé, pega a vara. Vai com a boiada. Pega a vara aí, tio. Ih, agora sim, hein? Falou pro tio pegar a vara, é com ele mesmo. E aí, seu Zé, o senhor ia ficar na rapadura? Mas, rapaz, atrapalhou eu. Atrapalhou por quê? Vai. Mas o senhor não queria. Ontem o senhor queria carrear. Ontem eu queria carregar. Ontem você falou. Eu não falei. Eu achei que o senhor falou. Eu tô adivinhando. Então eu tô lendo pensamento. Eu sou meio perdido, eu vou querer aquele lugar. Essa vara aqui é muito grande. Uma boiada grande, essa vara é grande. Não, eu vou capinhar, né? Vai descer aqui, seu Zé? Vai descer aqui? É, ele cismou, ele cismou. O boi não é gente. Boi não é gente, mas tem que lidar com um carinho. Olha eu andando de costas. Pegar eu, boi. Você não sai, Chico. Tem que andar mais depressa? Vai pegar, eu. Me dá outra punhada pra me dar essa pra mim. Mas os boi velhos não é os melhores, porque eles já sabem, né? Os boi já conhecem. Quer que abra a porteira aí? Tá bem. Então mano, tem que mandar parar eles. Que... Você não abriu a porteira? Não, eu perguntei se queria, que se abriu, se o senhor não falou nada. Eu tô com as duas mãos ocupadas, como que eu vou conseguir abrir? Deus, o senhor tem que falar comigo igual boi. Eu não entendi que o senhor queria que abrisse. Entendi que o senhor queria abrir. Ah, meu? Eu preciso sair daqui, não? Mas se vocês vierem aguentar erguer, é sossegado. Não. Agora que você vai.
Coisa linda. Essa é a primeira. Eu vou ficar pra cá. Vou usar essa verminha forte. É pra cantar, né? Isso aí é pra cantar, Sané? Acho que é animal, cara. Nossa, ela tá cantando lá. Fica desse lado, cara. Acho que vai bem perto nem desse. 75 anos, o homem tá forte ainda. Não dava nada pro senhor, seu Zé? Não perto nem 10 quilos. Quer ver que a água tá no negócio, aí tomou de sede, não tem água, bora. Deixa eu. Posso pegar de peso aqui? Olha, pra gente já o peso dele. É o peso meu, Zé. Pecado, né? Ô, meu, pecado. Não, eu quero filmar, é bom filmar. De carro não dá pra filmar assim. Tem que ficar perto dos seis aqui pra sentir como que é a coisa. A gente tá guiando e não consegue filmar. Tá aguentando o tranco, seu Zé? Ah, Ronaldo! Oi? O senhor pode deitar aí no carro, não tem problema não. Ah, Ronaldo, dá pra nós beber, é? Ah, vai pegar água lá. E aí, seu Zé, tá fácil ou tá difícil? Não, pra mim não tem nada difícil. Não tem nada difícil não, na vida? Não. Não? Ah, não. Pra mim é tranquilo. A vida minha é tranquila. Graças a Deus. Ah, eu bebi água. Que Deus conserve. Mas se eu largo o carro assim, com os boi? Largo. Se você quiser chegar primeiro que eu que vou indo. Pra onde que é agora, né? Agora nós vamos entrar aqui no espaço e vamos fazer a cabeceira. Poder nem chegar lá na roça, porque tá chegar onde que vai entrar, né? E esse milho você plantou quando? Esse milho foi plantado final de outubro, não tem assim uma data assim marcada, né? Já deu mais ou menos 6 meses, vai dar? Eu acho que é mais ou menos. Mais ou menos, né? Mais ou menos por aí. Só que tipo assim, fartou chuva no meio do período dele. Sei, deu uma atrasada daí. E fiz a cobertura nele, joguei o adubo e de repente veio uma seca. Que é normal, né? É tipo, acho que foi dezembro. Então a roça não ficou lá muito boa. É, não ficou, entendeu? Do jeito que você imaginou. Não. Mas é assim, roça é sempre esse estilo. É, você tem que contar, né, com isso. Tudo faz parte. Tem uma outra pra baixo, que aqui no terreno meu. Ficou mais ruim ainda, porque ali o chão é mais ressecado. Porque eu levei esterco do curral, e o esterco do curral, ele exige água. Entendeu? Então sofreu mais ainda do que essa que vai pegar. Que tá no alto. Que essa é no terreno do Gerardo. Tá. Então é. Você tá plantando então no terreno do sogro? É, eu fiz plantei com ele de arrendo. Ah, de arrendo. Eu não uso fazer isso. Esse ano que eu fiz, porque o terreno dele tava parado por causa que ele tirou uma mandioca. É. Então eu falei pra ele, falei, planta aí. Só que. Mas tá bom, tudo que vinha tá ótimo. Nós aceitamos. Mas, ô Soné, e aí como que você paga esse arrendo? Em dinheiro ou em milho? Não, produção? Isso aí é do jeito que ele escolher. É. Você entendeu? E eu até propus pagar para ele em dinheiro, porque eu tô precisando do milho. Sei. Que eu dou pra vaca, e a vaca come bastante, né? Mas se ele disser assim, não, eu quero em milho, vai ser em milho, porque o acordo é dele, né? Ah, ele vai escolher, então? Vai escolher. Ah, de certo ele vai fazer o melhor para você, né? Se não, der pouco milho, ele vai cobrar milho. Sim, mas tá bom, tudo jeito, jeito, a gente tá tem bom. Que ter o acordo, né? Tá bom. O acordo é que manda. Lá em cima não é conversa mais. Certo, eu vou abrir a porta. Isso, abre agora vai seguir por aqui. Tá feliz, seu Zé? Já bebeu? Segura pra mim, né? Segura. Estamos chegando na roça. Fica a Deus, só que canal. Eu sou perdido, não sou?
Ah, verdade. Perdido no quê? Aí eu tô perdido nisso. Moecano, carreio. É o serviço que tiver, né? E vou de qualquer lado, eu vou indo andando. Até um companheiro. Ah, não é esse milho aqui então? Não. Não é essa roça aqui? Não, é lá em cima. É. Aqui é outro terreno. Tô pensando que já chegamos lá. Não, eu vou pra cima. Fica na frente aqui, eu jogo aí. Oi? Fica na frente. Tu quer que eu fique aí? É. Tá bom. Deixa a bundadora aí pra lá. Não, mas é que daí não pega. Eu quero mostrar para os outros que eu trabalho também. Ficar aqui para eles não vir, pra eles não avançar, né? É. Fica aqui que a mãe juntar e eu jogo. Tá bom. Aí segura. Aqui não dá para vocês verem agora, mas eu tô com o ferrão na mão aqui. Aí, ó. Não, já filmei em outro lugar. Só? São Sebastião do Rio Verde. Ah, é Minas também. Mas lá é tudo boiada grande, né? É boiada grande, carro grande. Eles fazem um mutirão todo ano. É. Só que já faz 2 anos que não tá dando certo. Por causa da pandemia, né? É. Aí, ó, gente, com a abelha além de câmera. Tem que ficar segurando o boiado aqui com o ferrão. Como se eu já tivesse feito alguma vez isso na minha vida. Mas me disseram que é só ficar aqui que não tem problema. Com o ferrão na mão ninguém avança. Eu tenho 2 ferrão, né? A beia e esse aqui. É Chico Abeia. Chico Abeia e Chico Ferroada. Ah, é. Fica na frente. É, São Chico, agora filma e carreia. Você vê como que é, o Fernando? Tá. Que o coxo aqui? Tá gostoso, Cal? Tá bom, hein? Tá igual a... Tá quietinho. Viu? Oi. É errado que essa forma aqui tem que ser lá, porque é muito quente. Pra trabalhar, né? É, contra esse aqui tá errado. Tá maravilhosa, viu? Tá dura? Não, tá muito saborosa. Vou falar, deixa eu pegar um outro pauzinho pro Chico experimentar. Posso pegar lá, Chico? Pode, mas assim, é um tico de nada, eu vou tá comer. Bom, tá bom. É só uma lembrança. Mas assim, é uma unha. Por que, Chico? Porque senão eu perco o apetite. Diz que tem um almoço bom lá. Ah, então é almoço. É por não, isso. Eu vou pegar um pitiquinho, vocês só dão uma lambidinha. Aí, ó, esse pitiquinho já é bom. Isso aqui. Vou fazer um almoço, né? Essa hora é boa. Nossa, mas tá muito gostoso, bicho. Ô, Chave. Vai. Porque senão põe de pano. Demorou muito. Demorou, mas chegou. O Fernando tá lá, depois não vai vir, né? A molecada bunda? Dá uma falou que você vê essa aí.
Tudo que nem dá uma filmada. Para aí, larga lá um pouco, né? Saca, né? Saca de prata. Serve lá, seu Zé. Serve lá pra eu filmar alguém comendo. Se eu tivesse comendo. Aí, agora gostei. Pegou um pratinho aqui. Aí, seu Zé, eu vim pegar o senhor comendo, porque o senhor é que dá mais ibope. Vamos ver se ele é parceirão. Boa comida, seu Zé? Tá boa? Eu não posso perguntar pro Né, porque ele vai puxar a sardinha pra brasa, porque foi a esposa dele que fez, né? Vai gavar lá, né? Vai gavar o toco, é. Não, mas a mulher que fez. Não, mas pelo cheiro tá bom. Experimenta lá pra você ver. Eu vou experimentar, mas primeiro eu tenho que mostrar, né? A mandioca foi eu que descascei. Alguma coisa fez, né? Legal. Ah, eu tenho gravado uma telha comum desenhada. O que que tem gravado? A casa. Ah, tá numa telha? É. Tio. Falei que tem que ver. Pior que o bambino. Agora ele esqueceu que ele quer ir embora. Deram 12 abóboras pra ele. Por que você tá com pressa, Zé? É? Por que você tá com pressa? Porque ele vai jogar truca. Depois das 6 horas ele marcou o truca. Eu também vou chamar de tio, hein? Eu também. Tio Zé. Essa é a casa que eu... Ah, essa casa que você morou? É numa teia comum, que ela era a casa de pau a pique. Foi desenhado, foi o meu sobrinho que desenhou. Legal. E é alta, né? Aquelas casas antigas que tem. Isso aqui foi construído por escravo. O Carlinho conheceu lá na casa do França. Ah, conheci. Então, essa aqui. A do Boa lá, você vai? Isso. Conheci. Não, não é você, né? Não, não é. Não, é o França. Conheci, né? Conheci no meio. Segundo doce, eu quase comi um doce de abóbora. Sabia que os dois formigas. Agora doce de abóbora. Depois um café doce. Sabino, vem contar pra ele também que nós tava perdido. Se tu quer dizer que nós vimos na porta. Ah, é verdade. Se quiser, só coloca a gente enrascada. Perdi. Seu Zé, você vai aparecer de novo no vídeo, comendo e dando risada. Esse aí é a figura, esse aí é meu garoto propaganda. Aonde que eu tô, levo alegria. Eu não vou levar tristeza, né? Nossa, mas é delicioso. Gostei, seu Zé, agora gostei. Isso aí. Você tá merecendo 12 abóboras pra comendo, velho. Fim do dia. Graças a Deus que parou a chuva, né, seu Geraldo? É, tá bom. Agradecer ao senhor por ter convidado nós. É, tá bom. Foi bom demais, viu? É, tá certo. E a gente também agradeceu vocês terem vindo aqui. Obrigado, seu Geraldo. Agradecer o almoço, a companhia, tá. Diversão. O dia que der certo, hein? Tamo junto de novo. Obrigado, Fernando. Muito. Ah, escuta, Fernando, ó, aquela semente que da fava. Essa aí, ó. O seu Carlinho já tinha ela. Ah,
Ah, sim. Então é tudo pra você. É coloridinho, viu? É, sim. Eu peguei a rapadura lá, viu? As duas que você falou. Obrigado, viu? Não, não é. Essa? Essa fava é diferente mesmo. Ah, rapaz, é pra nós não tem aqui, não. Então, o seu Carlinho tem. Tem? Ele não quis. Ele falou pra dar tudo pra você. Eu não sabia, velho. Tá bom, opa. Obrigado. Então tá bom. Nós vamos apressado porque eu não quero andar de noite com essa estrada de barro aí. Tá certo. Tá, gente, até a próxima então. Ai, mais muito obrigado, gente. Obrigado. Põe lá logo pra dever. Vamos botar sim, com certeza. Tchau, tchau. Essa semana aí já vi a coisa, né? Esse, já vê, é? Qualquer coisa eu comunico com você, viu? Lógico. Dá um toque pro tio Zé. Tá. Tá bom. Tá, obrigado vocês. Obrigado vocês também. Fique com Deus. Você vê o preço lá, né? Tá bom.